No junta mão, cabeça e coração. Crise que hoje no tênis é que é só para modo de pandemia. Covid bem pior a crise que já estava a instala e mostra fragilidade de nossa economia. Fica claro, mas no mestre de um novo matriz econômico, mais diversificado, mais tecnológico e menos dependente de turismo. Urgências que não tem hoje é importante, mas que pode impedindo de fazer plano para o futuro. Sem planeamento, nossos problemas econômicos continuam a repetir. Agora é só acelerar passo para qualidade e excelência e nos grande futuro. Problemas de país já dura, tá acumula. E essa tormenta todo dia. E só esta tem solução se nos dá um salto na economia, na produtividade e na criação de riqueza. É desse crescimento que também recurso para saúde de qualidade, para educação de ponta, para mais habitação e mais infraestrutura. Que tem magia, para diversifica e transforma a nossa frágil economia numa economia forte, além de aposta no desenvolvimento científico e tecnológico, no mês se atrai empresas, universidades, comunidade científica internacional e capacita nossa população para competências de sociedade de conhecimento. Em termos de infraestrutura, não tem hoje uma estrada que nos viaja de Lipa Tarfalho confortável. É fazer infraestrutura de saúde na toda a ilha de Cabo Verde e fazer seu, que a educação não sabe, é base de desenvolvimento de qualquer país. Presidente que tem função executiva, mas tem um papel importante em todo aspecto de vida nacional, inclusive economia. Com a ajuda imprescindível de nosso parceiro internacional de desenvolvimento, está na nossa mão construir um país mais atrativo e competitivo para negócios, mas também mais próspero, justo e sustentável do que antes de crise. Para Cabo Verde, no juntamão, cabeça e coração. No juntamão, cabeça e coração. Nas ilhas e na diáspora, onde a seta cria cada vez mais. França, Salineiro, São Domingos, Cidade Velha. Tudo te apoia propostas de José Maria Neves, presidente. José Maria, sempre foi bom que não queria.